A Umbanda é uma religião eminentemente espiritista e espiritualizadora. Portanto, a fé professada pelos seus praticantes, médiuns em sua maioria, exige uma crença forte em Deus e na existência do mundo espiritual que interage o tempo todo com o plano material. Na Umbanda existe o culto aos orixás, que são forças da natureza, regendo aspectos da criação divina. Os orixás cultuados na Umbanda são Ogum, Xangô, Oxóssi, Iemanjá, Oxum, Iansã, Omulu e Nanã. Para entender a fé na Umbanda é preciso mergulhar fundo em sua essência religiosa, porque um umbandista convicto não é uma pessoa meramente contemplativa. Ela interage o tempo todo com o mundo espiritual e também com o universo divino, já que é, em si, um templo vivo e através do qual os sagrados orixás manifestam suas vontades. A fé na Umbanda é mais que uma questão de crença. É um verdadeiro ato de fé, pois o umbandista é o meio natural por onde a religião flui com intensidade e mostra-se em toda a sua grandeza e divindade, ainda que de forma simples e adaptável às condições do seu adepto. A fé na Umbanda transcende e torna-se um estado de espírito através do qual são realizadas as giras ou sessões de atendimento das pessoas necessitadas de auxílio espiritual e de orientação doutrinária e religiosa. Fé na Umbanda é sinônimo de trabalho em prol do próximo, de evolução consciencial e transcendência espiritual para os seus adeptos e seus médios praticantes. A fé é ensinada como a integração da pessoa ao seu orixá regente, que é sua ligação superior com Deus, com o Olodumare, o Senhor do nosso destino e da nossa vida. Crer em Deus e nos seres divinos manifestadores dos seus mistérios sagrados é natural nos umbandistas e dispensa maiores esforços nesse sentido, já que a mediunidade é o meio mais rápido de integração com ele e seus manifestadores, os orixás. A Umbanda é sagrada porque é uma religião onde os mistérios de Deus têm uma feição humanitária e estão voltados para a nossa evolução e nosso amparo espiritual. Assim como de todas as pessoas que frequentam seus templos, também denominados de tendas. Cremos em um Criador Supremo. Cremos na existência das hierarquias divinas. Cremos na manifestação dos sagrados orixás através da incorporação de suas vibrações mentais. Cremos na existência do mundo espiritual. Cremos na interação deste mundo superior com o nosso mundo material. Enfim, a fé na Umbanda é mais que uma questão de crença. É um estado de espírito e é muito mais que o ato de crer em Deus. É o ato de realizar-se nele, enquanto seres espirituais gerados por ele, o Senhor Olorum, o nosso divino Criador.